Boa tarde, voltando aqui hoje com outro unboxing. Eu até mostrei no vídeo anterior, né, do iPhone 6S, que estava com dois Arvo 10 aqui para fazer um unboxing, então é nesse vídeo que agora vocês vão assistir. Antes de continuar, quem quiser participar do sorteio, só vocês estão vendo a arte na tela agora primeiro, né? 1.500 inscritos, a meta, e 350 curtidos no vídeo do Handong NY07, que é um smartwatch, o único que o único vídeo no Brasil que vocês vão encontrar dele é aqui. Tá aqui o link no card. Só clicar lá e dar uma olhadinha. Tem um link para comprar o relógio para quem quiser também. E vamos aos Arvo, né? Tem um rosa e um preto aqui. Para ter, né? Vamos ver. Código rastreio e o rastreio. Código rastreio. LB262-303-130-SE. Postado na Suécia 18/10. Recebido no Brasil 28/10. Liberado sem tributação 29/10 e foi entregue pelos Correios hoje, 1/11. Foram 14 dias corridos e 10 dias úteis. Tem aqui uma pulseira também que eu comprei para um cliente aqui. Eu esqueci de falar sobre a declaração. Smartwatch, $14. Deixei a etiqueta na tela também, vocês viram aí. Vamos ver, né? Esse aqui não foi aberto pela Receita, não foi tributado. Duas caixinhas aqui. Vamos ver que eu vou abrir ele. De cá. Lá. Então aqui as caixas duas bem bonitas. Aqui não fala a cor, né? Nem por fora não tá marcado, mas agora a gente vai ver. Tem aqui as funções dele: bateria, modelo. Aqui tá o preto. Vou ligar daqui a pouco, mas eu quero ver o rosa primeiro. Aqui. Pra quem não sabe, esse aqui até ele tem uma resistência à água, né? Ligar ele aqui. O Arvo 10 já ligou. Muito bonita a traseira dele. Deixa eu focar. Pouca bateria. Português. Já tá aqui. Deixa eu ver se o foco aparece. Bem mais rápido. O pessoal falou. Agora sim. Tá aqui o foco. Vamos ver aqui a parte de trás dele. Bem bonito. Dá uma carga nele, né? Tem aqui as funções. Tipo menu. Deixa eu voltar aqui. Aqui tudo que volta. Segura na tela para poder trocar a face watch. Bateria fraca. Tá perto de desligar. Tem aqui a mini. Eu vou ligar o preto pra gente ver. Aqui tem o manual dele. O carregador que eu vou precisar usar agora, né? Que a bateria dele tá fraca. A pulseira. Sempre a parte preta pra cima, viu, galera? Aqui, ó. Opa. Oi. Aqui é de cá. Aqui. Bem bonito. Um pouquinho de bateria ainda. Vamos ver aqui o preto.
Liga aqui, não, liga aqui, aqui embaixo. Tem um botão lateral bem aqui, ó. Dá pra ver perfeito aí agora. Tá ligando aqui. Esse aqui deve estar com mais bateria. Ele já veio com Face Watch Nike aqui, ó. Bem bacana. Tá com adesivo aqui atrás também. Não sei se vou precisar tirar para carregar, provavelmente. Tem aqui as funções. Tem o obturador, né, que é a câmera. Corrida, é o contador de passo aqui, né? Aqui é o sedentarismo. Facebook. WhatsApp também, que é para até que ligar o Bluetooth. Tem muitas funções aqui. O aplicativo dele é o Fundo. Quem quiser dar uma olhada depois. E se alguém quiser um review, alguma coisa, a gente traz também. Vai ter o link dos dois aqui na descrição, no comentário fixado. Quem quiser comprar, está em ótimo preço. Fala galera, voltando aqui, eu falei que ia voltar rapidamente, só porque esse aqui é no dia seguinte. Eu queria dar uma satisfação para vocês. Tá aqui o relógio. Não sei se dá pra ver aqui, ó. Tem um pequeno buraquinho aqui do lado da entrada aqui, tá vendo? Eu toquei nesse botão e o relógio começou a. Mas assim, passou o dia todo na carga e não queria funcionar. Achei até que tava com defeito. Eu tinha até mandado mensagem pro vendedor. Agora eu vou ensinar para ele rapidamente, que ele é bem complicado. Vamos baixar o fundo e o fundo air. Primeiro você abre o fundo air. Eu acabei de baixar, só deixei instalado aqui para vocês verem como é que é. Clica aqui onde ele pede. Aqui tem sinal como é que funciona. Não precisa. Só fechar. Sincronizar os dados. Então primeiro você vai vir cá iniciar, registrar, só mandar como convite aqui embaixo. Convidado. Vai para cima. Ativa o Bluetooth dele aqui, ó. É esse aqui, ó. Senão não vai aparecer. Aqui já está conectado. Vem cá no Bluetooth, né? Ajustes. Deixa ele conectar. O Evo 10, ele está procurando aqui embaixo. Esses outros aqui, aí o Watch 4 no caso, né? Que é o Evo 10 ou outro. Que estava aqui comigo, é que eu mudei o nome dele, está conectado agora aqui. Feito isso aqui. Agora sim. Primeiro você vem cá e inicia a pesquisa. Vai aqui em Watch 4. Permitir. Emparelhar. Vai só aceitando as notificações que ele está pedindo aqui. Pronto. Aqui está feito. Né? Aí você vem cá no fundo. Permitir. Tudo que ele pedir aqui você permite. Vem cá em mais embaixo. Aqui mais. Adicionar. Aí ele já está aqui emparelhado. Pronto. Esse é o detalhe. Para conectar o Evo foi dessa forma. Voltando aqui rapidamente para encerrar. Baixo fundo air, conecta nele, para ele nele, depois no fundo. Se você tentar fazer o contrário, não vai funcionar. Nem tentar fazer só com o fundo. Certo? É só uma dica aí. Ele está aqui funcionando. Deixa eu voltar aqui. Me parece que a bateria está gastando muito rápido. Não, tô normal, é impressão minha. Então é isso aí, galera. Quem tiver alguma dúvida, ele já até colocou a hora certa, não tá aparecendo aqui porque tá em formato de 12 horas e tem o adesivo firme em cima, não vou tirar agora. Então é isso aí. Quem tiver alguma dúvida aí, é só chamar, eu tô à disposição. Muito obrigado a todos que assistiram. Um abraço e até a próxima.